Estamos na parte da tarde, já é 4 horas e poucos minutos da tarde. Olha a frequência que as abelhas estão trabalhando. A umidade para fora, quando faz muito frio, a gente junta bastante água, né? Aquelas lá também, do outro lado. Essa parte aqui eu coloco as pedras por cima aqui para do gambá. O gambá gosta de tomar o melzinho aqui, ó. As pedras por cima das tampas ali para espantar ele. Isso aí, ó. Mais um dia de meliponar aí, o pessoal conhecer a gente, o trabalho que a gente faz. Tá aí, ó.